Foi. Foi. Não, aquele furo do meu radiador que tá vazando. Ah. Tá tranquilo, mano. Não limpou ele. Esqueci de pôr, mano. Quanto falta pra voltar? Pra voltar? É. Serragem serve, pô. Pode serragem serve. Fechou, ah, fechou, mano. Fechou. Pode serragem também serve, pô. Pega um pedaço de madeira. Ah, rói no chão. Hã? Não, melhor subir. Melhor subir, porque se tá aqui assim, nem se imagina como vai estar. Tá. Volta.